Bom, eu sou uma pessoa muito feliz porque eu estou sempre rodeada de bons músicos, cantores. Eu quero convidar uma cantante italiana, muito bela, muito bela. Gostaria de chamar a Eleonora Bianchini para dividir o palco comigo, por favor. I'd like to invite Eleonora to share the stage with her. Belíssima! Oh. Gracias. Io ti voglio bene. Oh, ti voglio bene anche io. Io voglio bene in Italia. Molto. E io gosto molto Brasil também. Interchange, interchange. Molto obrigada. Obrigada a você. Eleonora Bianchini. Thank you very much.